Oi gente, tudo bom? O vídeo de hoje é um vídeo dessa maquiagem mais iluminada, mais glam, que eu particularmente tô amando fazer, eu não tô mais gostando de tanta maquiagem mate, sabe? Eu taquei iluminador nessa pele e eu acho que a gente não pode ter dó, que mulheres já brilham, né? Naturalmente, não é mesmo? Mas quem não gosta de um bom glitter, de um bom iluminado? Então é isso, eu gostei muito, eu uso muito esse tipo, eu não fugi muito das coisas que eu geralmente uso, vocês sabem que é um pouco de marrom, nude nos lábios. Mas eu achei que fica super elegante para se usar durante o dia ou à noite, para uma festa mais chique, mais elegante. E é isso, é bem facinho de fazer. E eu espero que vocês gostem do vídeo. Então vamos lá. Gente, então assim, para fazer uma maquiagem iluminada, eu já terminei minha pele. Então eu vou dar mais ou menos algumas dicas aqui. Eu posso voltar com outro vídeo só sobre pele iluminada. Mas hoje, aqui nesse vídeo, o foco vai ser o olho, tal, tá? Uma coisa mais iluminada. Então assim, o que eu fiz na minha pele? Eu deixei bastante iluminador, coloquei bastante iluminador, principalmente aqui, ó. Tá vendo? Aqui acima nas têmporas, aqui no nariz também um pouco, que é um ponto bem iluminado do nosso rosto. O nariz faz toda a diferença se você iluminar. Outra têmpora, um pouquinho no queixo, um pouquinho na testa só, porque tem que tomar bastante cuidado com o queixo e a testa e essa região aqui T, porque geralmente onde a gente começa a ficar oleosa mais rápida. Então, passei bastante iluminador e agora eu vou focar nos olhos com vocês, que vai ser uma coisa mais clean, mas vai ficar um pouco mais iluminado, sabe? Para quem tem olho claro, assim como eu, é uma dica muito legal porque fica super natural e fica super realçando a beleza natural, sabe? Até mesmo quem não tem olho claro, eu acho que é super legal uma make mais clean, às vezes, para um final de semana ou uma festa mais elegante, que a gente precisa de uma coisa mais sutil, mas que fique realmente bem bonita, né? Porque o objetivo da maquiagem, querendo ou não, é esse. Então, para os olhos, a gente vai cuidar não só com as sombras, mas também antes das sombras. Eu já preparei minha pele, então minha pálpebra, eu já passei bastante corretivo na minha pálpebra, então ela tá bem iluminada, já bem clarinha. E agora eu vou selar com pó compacto, tá? Para que a sombra que venha por cima, ela não grude só em um lugar, porque se fica muito grudentozinho aqui, grudentozinho. Se ficar muito grudentozinho aqui, a sombra que a gente colocar por cima só vai grudar em alguns lugares. Então esse não é o objetivo. A gente quer que fique bem esfumado e bem natural. Então eu vou selar com um pincel menorzinho aqui em cima do meu olho, para não deixar nada muito grudento, para que a gente consiga trabalhar melhor com as sombras que a gente colocar por cima. Esse fundo é muito importante, gente, porque se você deixa um fundo escuro, se você não cobre as suas olheiras, que nossas olheiras não são aqui embaixo só, tá? São no olho inteiro. A sombra que a gente colocar por cima vai ficar com fundo escuro, não vai ficar iluminada, sabe? Então é legal a gente cuidar nessa parte. Depois de deixar tudo bem seladinho, vou pegar um lápis branco. Lápis branco é super essencial, principalmente para linha d'água, para uma maquiagem mais iluminada. Até uma maquiagem que não seja iluminada, qualquer tipo de maquiagem, hoje em dia eu uso um lápis branco na linha d'água, porque eu acho que deixa o olho um pouco mais aberto e deixa uma iluminada a mais no olho, que o lápis preto fecha. Então eu vou aplicar esse lápis inicialmente na minha linha d'água. E depois da linha d'água, eu vou pegar um pouquinho desse lápis com pincel de corretivo, que é um de cerdinhas sintéticas, tá? Que se for cerdas naturais, pra quem não sabe, são esses pincéis assim, ó, tá vendo? Que eles têm as cerdas mais escuras, ou que é pra passar blush, esse tipo de coisa. Já esses que são pra produtos cremosos, ó, eles são mais clarinhos, então esses daqui tem cerdas sintéticas. Eu vou aplicar esse lápis branco aqui no comecinho do meu olho, sabe? No pontinho de iluminação, ó. Faz toda a diferença quando a gente coloca a sombra clarinha aqui, dá uma iluminada mais no olho e deixa um olho mais aberto também. Para quem quer fazer essa maquiagem para um dia cedo e tal, eu acho que é uma dica super legal que abre o olho, sabe? Não parece que ele tá muito inchado. Bom, agora nesse pontinho aqui que a gente colocou a parte cremosinha por baixo, agora precisa vir uma parte em pó, né? Pra gente poder iluminar e selar essa parte cremosa. Então, você pode usar qualquer sombra iluminadora que você tem em casa bem clarinha. Eu vou usar essa daqui, que é de uma paletinha de blushes até. Mas eu vou usar essa aqui que tem um fundinho dourado com um pincelzinho pequenininho. Tá vendo? Que pincelzinho pequenininho ele deposita mais sombra. Então, é isso que exatamente a gente quer na nossa. Aqui nesse pontinho de iluminação do nosso olho. E a gente vai usando e passando por cima. Vocês vão ver que já vai dar um efeito super diferente na maquiagem. Pode deixar esse pontinho bem intenso, tá? Que depois, conforme a gente vai fazendo a maquiagem, vocês vão ver que ele vai se misturando.
Depois desse pontinho iluminado, agora a gente vai passar para a pálpebra superior dos olhos. Uma dica super legal que eu tenho falado em todos os vídeos para vocês é a água termal. Então eu tenho usado muito para fixar a sombra e deixar a sombra mais intensa. Para sombras claras, eu acho que é o melhor tipo de sombra para se usar água termal no pincel, porque dá uma fixada a mais e deixa mais intensa, como eu disse. Então assim, eu pego qualquer água termal que você tiver na sua casa, eu vou pegar um pincel de aplicar sombras, tá? Que eu uso pra depositar na minha pálpebra móvel. Eu vou aplicar um pouquinho de água, ó, nele, de longe. E ele já vai ficar... um pouco úmido. A sombra que eu vou usar em cima, você pode usar qualquer iluminador que você tiver em casa. Eu vou usar o Soft Gentle, que eu acho ele maravilhoso. Pra aplicar em toda a pálpebra, ele fica maravilhoso. Ele dá um efeito super... dá um super realce na maquiagem. Então, esse pincel úmido, ó, eu vou esfregar aqui no iluminador e vou aplicar depositando em toda a minha pálpebra móvel. Eu não vou arrastar, porque eu quero que essa sombra realmente fique em alguns lugares, ó. Então, eu vou depositando. Olha só como ela fica maravilhosa. E aí, eu faço isso na minha pálpebra inteira, até o côncavo, tá? Do outro lado eu vou fazer a mesma coisa, espirrar mais um pouquinho de água. Esfregar aqui esse pincel no iluminador e aplicar. Na parte superior é isso. Eu acho que o efeito principal é realmente da água termal. Se você não tiver água termal, pode molhar um pouquinho de água. Não deixa ele muito molhado, deixa ele úmido, sabe? Mas eu acho que dá toda a diferença. Se você tiver água, molhe um pouquinho seu pincel que você vai ver que vai dar a diferença principal na maquiagem. Agora com o restinho, ó, daquele pincel que a gente aplicou, o branquinho, aqui no nosso cantinho lacrimal, eu vou passar aqui embaixo, ó, bem rente a raiz dos meus cílios. Só pra colocar um pouquinho de fixador e dar um pouquinho mais de fixação pra sombra que a gente vai colocar aqui embaixo. Ó, agora eu vou trocar de pincel, vou pegar um pincel mais fininho. Aplicar água também. Gente, água é vida. E vou misturar as duas sombras que a gente já usou, ó. Essa daqui, da paletinha, e também a do iluminador. Então, vou pegar um pouquinho de cada uma na pontinha desse pincel. E vou colocar bem aqui abaixo, ó, da linha d'água, onde a gente colocou o fixador. Então, é bem simples de ser feita, porque, na real, você usa poucas sombras, né, pra fazer ela. Mas fica um efeito super natural e bonito. Agora eu vou iluminar a sobrancelha com aquele pincelzinho pequenininho e essa sombra que a gente aplicou no nosso cantinho lacrimal. Se vocês quiserem ir reforçando, ó, aí vai por gosto mesmo. Durante a maquiagem eu vou reforçando algumas coisas que eu acho que já deram uma apagadinha. E aí eu vou aplicar aqui, ó, bem abaixo onde minha sobrancelha levanta, tá vendo? Dá uma super iluminada no olho também. E eu vou aplicando aqui nessa extensão. Bom, agora muita máscara de cílios em cima. Embaixo eu só vou dar uma colocadinha, sabe? Eu não vou aplicar muito, porque eu acho que acaba deixando um pouquinho mais pesado o olho, sabe? Se a gente passa bastante máscara embaixo, então eu vou caprichar bastante em cima. E embaixo eu vou passar só um pouquinho mesmo, só pra não falar que eu não... Só pra não dizer que não falei de flores. Agora, se vocês acharem que tá precisando de mais iluminador, aplica, que o objetivo dessa maquiagem é essa. Deixar um rosto bem iluminado. E o cachorro não está colaborando hoje. Não tá fim. De batom eu vou usar um nude, que eu acho que combina super com uma maquiagem mais glam, mais clarinha, mais iluminada. Mas se você quiser usar outros batons, você pode usar. Isso daí fica por opção sua. Eu vou usar um pouquinho mais escuro do que eu geralmente uso, Dubai. Da NYX, só que eu vou misturar ele com esse daqui da Arche, o 324, que ele é um pouquinho mais clarinho. Então eu vou aplicar esse daqui no centro e esse daqui ao redor dos lábios. E como a gente nunca tá satisfeita com a quantidade de iluminador que tem no nosso rosto, vou pegar ainda um pouquinho aqui no meu dedo e colocar só no centro dos lábios, ó. Pra dar um efeito de batom metalizado, que eu não tenho aqui, então a gente improvisa, não é mesmo? Gente, é isso. Eu vou levantar depois e mostrar pra vocês como que ficou a maquiagem, porque eu acho que não dá pra ver exatamente como ela ficou aqui. Então, peraí.
Gente, olha só como a maquiagem fica super iluminada. Ali atrás não tava dando pra ver, né? Mas olha só aqui, fica maravilhoso, eu acho. Gosto muito do efeito e destaca super. Vocês estão conseguindo ver? Então é isso, eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Como sempre, se vocês gostaram, não se esqueçam de se inscrever aqui embaixo no canal, que a gente já completou 5 mil inscritos, gente. É muita gente. E eu quero que a gente continue crescendo cada vez mais. Então divulgue para todo mundo que você conhece se você gostou do vídeo. Não se esqueça de me seguir nas redes sociais, que estão aparecendo aqui na tela também para vocês, que eu sempre estou postando coisas diferentes por lá. E é isso, um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!